Saudações, Spartans! Sejam bem-vindos à Central Halo Brasil, e está começando mais um episódio da Database Covenant. Hoje, irei falar sobre eles, essas baratas super evoluídas que nunca dá pra acertar direito. Quando elas param, é pra te descer a porrada no teu veículo. Vou falar sobre os drones. Também conhecidos como buggers ou yanmei-e, essas baratas gigantes pesam em média 103 kg e podem medir até 2,5 m de altura. Seu planeta natal se chama Palamok. Os drones são uma espécie inteligente de artrópodes com uma sociedade dividida em castas compostas de machos operários e soldados não reprodutivos, machos reprodutivos e rainhas reprodutivas. Foram encontrados pelo Covenant no ano humano de 1112, e foi uma das poucas espécies que conseguiu se opor firmemente a todo o poder da poderosa Aliança Alienígena. Mesmo sendo bastante inferiores tecnologicamente falando, os seus números militares foram suficientes para dar um belo trabalho para o Covenant. Mas o Covenant não recuou. E por que, que eles não destruíram o planeta todo? Pois eles acreditavam na existência de relíquias Forerunners em Palamok. O conflito só chegou ao fim quando um Prophet conseguiu se comunicar de algum modo com essas baratas, fazendo assim um tratado de paz. No início da integralização, os drones serviam funções tecnológicas, como mecânicos e engenheiros. Não esses engenheiros. Ah, e sim. E só mais pra frente que foram servir militarmente. Após o fim da guerra, muitos drones retornaram a Palamok, e um grupo até mesmo tentou destruir Sanghelios utilizando um protótipo de Halo. Mas nosso querido camarada meia-boca, Arthas Vadum, simplesmente disse não, e derrotou o grupo de baratas terroristas. Houveram também drones servindo com Jum'Dama na Batalha da Instalação 03, mas os humanos lembraram do trabalho que deram em Mombasa, então deixaram os drones quietos. Na base da hierarquia temos os Drones Miners. Possuem um exoesqueleto bem fraco de cor verde, ou verde amarelado, ou branco, ou fluorescente. Alert. I'm detecting covenant movement. Miners são normalmente soltos em enxames para sobrepujar os inimigos, porém também recebem ordens de drones e jackals majors, e até mesmo grunts. Até os Grunts mandam neles. Seu armamento é composto por pistolas de plasma, needlers e às vezes rifles de plasma. Drones Miners apareceram em Halo 2, Halo 3, Halo 3 DST, Halo Reach, Halo Spartan Assault e em Halo Legends apenas. Logo em seguida temos os Drones Majors, os quais possuem exoesqueleto carmesim, menos em Reach. Em Reach eles têm um verde mais escuro e possuem esse chifre estilo capacete samurai, e se diferenciam mais ainda dos Miners por terem escudos de energia, bem fracos, mas têm, e por terem asas maiores, os permitindo voarem bem mais rápido que os Miners. Seu arsenal inclui pistolas de plasma, na sua maioria needlers e às vezes rifles de plasma brute. Drones Majors apareceram em Halo 3 ODST, Halo Reach, Halo Spartan Strike e no livro Halo Mythos, apenas. Acima dos Majors temos os Drones Ultras, os quais possuem exoesqueleto azul ou ciano, o qual é visivelmente mais cheio de armadura. Ultras comandam Miners e Majors no campo de batalha, mas são raramente vistos. Eles não possuem um escudo de energia, mas compensam sendo bem ágeis. Seu arsenal é composto por pistolas de plasma e needlers. Drones Ultras apareceram somente em Halo Reach. Como líder supremo no campo de batalha temos os Drones Leaders. Pois é, os quais possuem uma carapaça dourada com escudos bem fortes. Eles comandam não só drones, mas também grupos de Grunts e Jackals. Seu arsenal é composto apenas por rifles de plasma Brute. Drones Leaders apareceram somente em Halo 3 DST, no final da missão comédia de dados e ocasionalmente no tiroteio. E como último rank na hierarquia, temos as Rainhas Drone, as quais não apareceram em nenhuma mídia visual, infelizmente, mas são descritas como sendo gigantescas e se locomovem por outros drones carregando-as.
Elas são quase que literalmente o cérebro dos drones, pois elas que foram responsáveis por todos os avanços tecnológicos dos drones e por todos os conflitos e tratados feitos com o Covenant. Rainhas drones aparecem em Halo Contact Harvest, mas são mencionadas em Halo Broken Circle, Halo Rise of Atriox e no Guia de Campo Spartan. Drones naturalmente não conseguem voar, mas com o ingresso da espécie no Covenant, foram implantadas cápsulas antigravitacionais em suas carapaças, por isso que essas desgraças simplesmente não param quietas. Drones são carnívoros. Deixa eu contextualizar. Drones são baratas sencientes de 2 metros de altura, com força para carregar um humano. E eles são carnívoros. Eu definitivamente não queria ser um Marine em Halo. Quando Cortana convocou as raças alienígenas em sua conquista galáctica em Halo 5, ela não incluiu os drones. Não a culpo. Existe arte conceitual para drones snipers em Halo 4. Mas pela bênção dos Forerunners isso não aconteceu. Mas não vou negar que o design é interessante. Drones são a única raça inimiga que não aparece no tiroteio de Halo Reach. E em Halo Reach, eles não têm escudos. Os Majors não têm escudos. Nenhum drone tem escudo em Halo Reach. Ainda bem, eu acho. Então esse foi o quinto episódio da série Database Covenant. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal caso não seja inscrito, e se você quiser ajudar a gente ainda mais, considere se tornar um membro do canal. Comenta aqui embaixo o que você achou do tema do vídeo e se gostaria de mais vídeos como esse. E no mais, nos vemos no próximo vídeo. Até a próxima!